Ia quinta-feira, né? Instituto de Ciência da Saúde celebra o aniversário da Dalas Nur Sentolo, tinha rio rua no Resinhat, e a campus ICS Comorodili. Ia âmbito celebração aniversário, né? Reitor ICS entrega prêmio para Manangnan na abertura competição discurso público, rolê em português, palco musical, escrita criativa, drama no teatro, basquetebol no Selutan. E o discurso reitor ICS Leão Borges ATT e aniversário da Dalas Nur Sentolo, né? ICS contribuiu para o desenvolvimento e área de saúde de Timor-Leste. Mais todo contribui para o desenvolvimento ciência Leão e área de saúde União e o Instituto Ciência da Saúde. Instituto Ciência da Saúde. Agora existe Departamento 5. La Cleur Tan, Sei Hatan, Departamento Fou. Neve Husu Bai Tot, Neve Mak Iene. Aban Bairu Ataruka, Itane Wan Sira, Alin Sira. Mai Resisto, Oli Escola e a Instituto Ciência da Saúde. Instituto Ciência da Saúde, Ne Ita Hotunia. Itania Saúde, Itania Lima Rasi. Neve itania segurança mos e aí todo tunia lima rasi. Tambane kalane ita sei alo divertimento ya to horas neve ma kita koleana ita wala para. Iane orsida sei ane sohi MC ate tena kata sei fahe premio balu. Nebema itani atividade konaba extra curricular hahu hosi pulang hira liuba koto to agora tamanema sira nebema science vencedor or sira sira seisimu sirnia premio. E a Fatinha Nessa, presidente e comissão organizadora Jacinto da Silva Soares, agradece a entidade Roto, Liliu, a autoridade Moris Fon Campombaro, e apoio ao evento Feira Instituto Ciência da Saúde durante Lorontolo, onde celebra Dias Natalis. A autoridade local, Juventude Moris Fon, e nem a Fona Segurança, ao Lova Teves, de vós, e nem a apoio Tomac, durante Lorontolo, Tolu, ou em Lorontolo, e Taca, o concerto músico. Ebe au fo a percepção bot va a dosar local Moris Fon Unia li liuba Juventuri Moris Fon. Incluimos va participantes sir neve ma ka mai contribui ona nes sir ne este ari ona loron tolu ona obrigado Wine Tip Davis va ite bo sir ne participação o rivele apoio no facilita vele realiza atividade ne. Usi estudanti CS Mos ni este lubu gira. Ebe mestre aprecia Tip Davis vai ter boa sirne a participação. Ba colega sirne mesmo que contribuiu na dança e cultura. Desculpa cara que mestre obriga e ter boa sira. Vê a cara que até aqui está roto, bem participa o máximo e a atividade de lei. Entretanto, durante a ICS na existência da Dalas Nur Sentolo, Instituto de Ciência da Saúde, né, produz um recurso de qualidade e área de saúde a muito carinho de Resin, esse recurso irá que contribui no setor de saúde público e no privado. Enquanto durante a ICS, a atividade de selo bacanesa, limpeza geral e a taxa Ibon, ação caridade da comunidade executiva, desporto, night market, no Icosliu concerto musical, nebe mais esse banda música e oi, no Rodi Harame, Lutam Festival ICS na aniversário.